Mas eu não sei disso tem não. Ah, tá por aí. Grazi, só passando aqui, tá? Só pra... Isso aqui é pro arquivo da família. A gente filma tudo que é festa. Posso pegar duas aqui, tá? Licença. Ô tia, você gostaria de me ajudar aqui? Mãe? Jardel, Jardel. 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 Chegou a hora. Até que enfim, eu esperava. Nossa, ansioso por esse momento. Alguém falou. Chegou a hora. Hora do que, Yasmin? O que tem pra hoje, Yasmin? Temos doces tradicionais, paçoca, pé de moleque. Não vou querer doce agora não. Dá pra você aqui mesmo. Aqui eu quero. Rapaz, o Fernando comprou uma cocada. Se vocês procuravam ali dentro ali, uma cocada boa, né? Nossa Senhora. Aqui, ó. Aqui, ó. Ô, Nica, você assaltou a mesa, filho. Camila, meu Deus do céu. Então. Não. Você já pegou... Olha aqui, Camila. Olha lá. Olha aqui. Nicolas. Vergonha, Nicolas. Não, mereço. Jesus. Cara, que vergonha. Agora eu peguei um monte também. O que tem pra hoje, mãe? Canjiquinha, arroz. E tá boa? Ótimo. Bom, eu vou dar um pause aqui pra comer também. Tchau, obrigado.